marcha ao toque da caixa. Esquerdo, direito, direito, esquerdo. Um músico já perdido de bêbado. Mexe os dedos, faz bochechas. Decifra o papel miúdo. Faz nobre a sua farda, engomada e abrumada para as medalhas da feijoada. Com a precisão, vai pelo chão quente, sujo, paralelo, é como as azeitonas para a embocadura. Esta gente faz boa figura, mesmo em trajes que tantos anos dura. Nobre artista deste país, solfejo a tua grandeza, cultiva nos jovens o dó, ré, mi, e o povo, perto de ti, grita alto, com firmeza, e não à toa, toca a música, que esta banda é boa. Thank you.
obrigado por terem vindo. É uma honra para mim, é um prazer enorme, cada vez mais, poder interpretar música, nossa música, a música portuguesa, para o nosso público, para os nossos aficionados, digamos assim, se se pode utilizar esse termo, aficionados à nossa música. Portanto, a orquestração é muito importante para que ela realmente reúna a beleza que, de facto, ela possui, ela tem. Portanto, como tal, há um certo número de compositores que se aliaram a este projeto, portanto, invocando alguns, Afonso Alves, Hélder Bettencourt, Samuel Pascoal e Carlos Taveira. Portanto, são alguns dos compositores que, de facto, começaram a tratar estes temas por mim escolhidos e, portanto, fizemos questão de apresentar esta... Há uma música no povo, que é uma música de muita raiz, há uma música, de facto, que sempre nos acompanha e essa música é aquela que nós, quando acordamos, trateamos. Portanto, foi esta, como poderá ser todas as outras. De facto, nós vamos prosseguir, porque este não é um momento de conversa, portanto, vamos para um momento muito especial, que é as tranças pretas, não é? Certo? Ok, muito obrigado.
Marinheiro Americano, cantado pela Irminha Silva. Como sabem, a senhora, a grande Irminha Silva, não era uma senhora muito dotada no concerne à sua voz, não é? Para o lirismo. No entanto, era extremamente expressiva na sua forma de estar em palco. E, portanto, esta obra, no fundo, ou esta música, digamos assim, ela não é nada mais, nada menos do que três pontos repetidos. Ou seja, três. Ela volta três vezes que vai, basicamente, a uma melodia, só que de uma forma diferente. O texto era mais fácil, eu consegui passá-lo através de texto, não é? Mas simbolizem, ou pensem, pelo menos, que a primeira vez vou cantar em português, a segunda em tentar cantar em francês, e a terceira, cantar em inglês, mas um inglês assim um bocado revisado. Está bem? Portanto, foi só para se lembrar um bocadinho da famosa, a saudosa Irminha Silva. Muito obrigado. Thank you.
agora é, para mim, uma música muito especial. É o povo que lavas no rio. Portanto, o porquê que é especial, logicamente cada pessoa identificará ou subscreverá, digamos assim, o texto da melhor forma a que o entender. De facto, é uma música que descreve algo de muito de forte. Nós somos um povo muito forte. Somos aqueles que, através da nossa música, principalmente do fado, nós conseguimos descrever muitas coisas que nos vão na alma. Portanto, o nosso estado de espírito, digamos assim. Momentos de alegria, momentos de tristeza, momentos de melancolia, momentos de amor. E, portanto, como viram, por exemplo, nas tranças pretas, nós tivemos algo que nos permite identificar, através do ritmo, através do balanço rítmico, nós conseguimos ver que é uma música castiça. Música, não é? Com uma alma de ninguém ficar parado através da anca, não é? Esta não. Esta, de facto, é uma música triste, mas é uma música muito forte pelo seu sentimento. E, portanto, como é uma música muito sentimental, ela vai começar de uma forma muito especial. Isto, teoricamente, diz-se que é um ostinato. Para quem não é necessário saber música, mas todos vós conheceis, pelo menos, Bolero Ravel. Não é? Portanto, aquela matemática que está sempre por trás do palco. Esta aqui vai começar com o bater do coração. É uma máquina. E essa máquina somos nós. A nossa forma de pensar. E isso faz-nos... vai-nos fazer pensar algo. Cada pessoa vai, de certeza absoluta, lembrar-se de um momento muito especial na sua vida. Portanto, vamos ficar com o povo que lavas no rio. E lembremos nós de a nossa Amália Rodrigues. Ela está ali, muito bonita, não é muito parecida, ok? Portanto, simboliza a grande voz do pai.
Thank you.
agora vamos seguir com um convite especial que eu vou fazer. Um instrumentista que já escutaram na Severa, que tem muito talento também para interpretar fado. No instrumento dele, logicamente, um instrumento com uma sonoridade um pouco mais gelada que a minha. No entanto, eu também consigo. Tenho aqui buscar outros. Vocês ouviram, escutaram. Sabes qual é a música? Agora vamos interpretar. Foi Deus. Como veem, e isto para mim é emocionante, isto
Estão-me a ouvir? Ah, portanto, isto para mim é emocionante, era o que eu estava a dizer. Porquê? Porque, de facto, com melodias tão... parece tão simples, não é? Podemos... Eu sinto que isto, que este projeto, no fundo, é um projeto educativo, ao mesmo tempo. É algo que nos permite, instrumentistas de sopro, cada vez mais, cuidarmos das nossas sonoridades, do nosso lirismo, enquanto tocamos, sermos músicos mais refinados, digamos assim. E, portanto, este é um reunir de provas de que a música, para interpretar a música, é necessário sentimento. Não é? E aqui é que está a prova, não é preciso trabalhar muito com os dedos para parecer bonito, não é? Há coisas mais difíceis, e estas são as mais difíceis. Às vezes uma nota só, nós dizemos às vezes, basta uma palavra bendita, não é? Que o trânsito para, como se costuma dizer. Ok, não me quero alongar mais, portanto, de facto, esta banda está de parabéns, estes músicos estão de parabéns, este maestro, diretor artístico, Hélder Gonçalves, está de parabéns. Estão de parabéns também todos aqueles que não estão aqui em palco, mas que trabalham arduamente para manter estes projetos vivos. O seu corpo diretivo. E eu não sei se está cá o Sr. Presidente, mas daqui por um bocadinho ele já aparece, ele vem já ao palco. O Sr. Professor Sérgio, que é uma pessoa incansável, que tem trabalhado para esta banda enormemente, tem dado uma força incrível a este agrupamento. E, portanto, aquilo que me apercebi, porque eu não conhecia esta banda de raiz, portanto, é a primeira vez que estou a ouvir esta banda, a tocar com esta banda muito mais, levo um carinho muito especial com eles, porque eu sou de origem nortenha, sou de Santa Maria da Feira. Portanto, nascido em Santa Maria da Feira. No entanto, pensava que só no Norte é que existiam pessoas, pronto, simpáticas. Quando nós chegamos ao café, bom dia, então o que é que vai ser hoje? Cibelino? Ah, um cafezinho? Claro, lá. E às vezes nós encontramos, como sabemos perfeitamente, e não, nós também sabemos que as pessoas também são cansadas, nem sempre estão bem dispostas, não é? Mas às vezes entramos no café e esperamos até o ponto que, olha, se fizesse favor, queria um café, então, às vezes. E as pessoas... Nem sequer às vezes olham para nós. Portanto, eu cheguei aqui a esta sociedade filarmónica e eu senti logo um carinho muito especial. As pessoas muito simpáticas. E logo no cafezinho foi... É um cafezinho. Aguardo já que eu já lhe vou dar. Não foi por ser eu. Porque eu vi isso com todas as pessoas que lá entraram. Portanto, obrigado pela vossa simpatia. Vamos fazer a próxima música. Daqui a um bocado já nos vamos despedir com um cheirinho especial. E deixamos esse cheirinho especial para o final. E, portanto, agora vamos para o fado. Confesso. Vou-me confessar agora. Vamos lá ver se eu consigo confessar. Obrigado.
Saber que esta banda tem amigos. É? São poucos, mas são bons. Aqueles que perderam, perderam. É? Ok, vamos a uma... Antes da dita surpresa, de facto, vamos à Moraria. Porque tinha que ser, não é? Uma obra tipicamente de Lisboa. É? Alfacinha. E, portanto, vamos à Moraria. Mais uma, digamos, coletânea do famoso... ilustre amigo, compositor, Afonso Alves. Ai, Maria. Amém.
Boa tarde a todos. Eu sei que há pouco vos decepcionei, quer dizer, não sei se foi bem isso, mas se calhar foi. E não vim ao palco. Então eu vou dizer porquê. Estava a tratar de questões logísticas. Mas é mentira, não acreditem, está bem? Não, se calhar fiquei um pouco intimidado. Essa que é a verdade, de pisar o palco com esta gente toda, com esta gente tão boa. E de facto fiquei-se um pouco intimidado. Quero agradecer imenso ao dramatista Jorge Almeida de ter estado connosco. Quero agradecer a esta gente toda que está aqui, que têm sido maravilhosos, têm feito um esforço enorme para vos dar este espetáculo. Por isso eu quero uma grande salva de palmas para eles. O meu braço direito, enfim, tudo, tudo, e eu agradeço-lhes imenso todo o esforço que fizeram, porque não é fácil. Não é fácil, por questões logísticas, montar um espetáculo deste, não é fácil fazer os ensaios que eles fizeram ao fim do dia, depois de uns trabalharem, outros na escola, enfim, nada é fácil. Mas todos se esforçaram para vos dar este momento. Olha, no intruso, já veio, afinal, o trompete da África. A sério? Ok. É de cor. Eu não conhecia, mas fiquei a conhecer. Pronto, é assim. A minha ignorância é tanta que não conhecia. Ok. Em nome de todos nós, a Sofia quer deixar aqui uma lembrança ao músico que nos acompanhou hoje. Oi! É daquelas coisas. Mas agora vale mais um bocadinho. É bom estar do palco. Eu sei que ele já disse, mas leva no coração. Mas também leva na vista, porque assim, cada vez que olhar lá em casa, o nosso medalhão vai se lembrar de nós. Quero agradecer ao nosso grande maestro por todas estas iniciativas, principalmente o dia de hoje, também se deve um pouco a ele. Por isso, uma grande salva de palmas para ele, que também não é. E agora vai... Não sei quem é africano, mas é o quê? Acho que é um clarinete. Ah! Os clarinetes conseguem tocar com os trompetes, não sei. Ele diz pois, que consegue. Ele diz que consegue. Vamos lá ver. Por isso é que escolhemos a morna de Cabo Verde. Talvez. Eu acredito. Não sei se é o momento, mas eu acredito nele. Por isso, eu espero que vocês também acreditem. Quero também deixar aqui mais uma lembrançazinha. E obrigado por nos acompanhar. Quero também agradecer aos músicos que estão ali um pouco escondidos, mas que nos acompanharam naquelas duas cadeiras. Parte da nossa casa, são também da nossa família e merecem também uma grande salva de palmas. Obrigado. Quero deixar só mais uma palavra para não vos incomodar mais, que eu sou muito chato, ou não, não sei. Mas o Dia Mundial da Música diz-me muito. Infelizmente, este ano não foi comemorado no dia certo. Por questões logísticas, não vamos dizer porquê, mas como nós não somos futebolistas, não é? Esses é que não mudaram a agenda, nós mudámos. Mas o dia 1 de outubro é um dia muito especial para mim. Alguns sabem, outros não, mas também não vou desvendar. Talvez este concerto fosse um bocado em minha homenagem, ou talvez não, quem sabe para o ano. Ok? Muito obrigado. Agradeço a todos vós também. E também merecem uma palavra carinhosa por estarem aqui hoje. Eu sei que era muito mais agradável que o tempo que está na praia e também sei que é um momento de reflexão e vocês fizeram um esforço para nos acompanhar. Muito obrigado pela vossa presença.
Ok, eu vou lá para trás. Eu há pouco fazia assim, dançava, porque as músicas levam a isso, mas acho que esta morna ainda vai ser melhor para o fazer. Mas está muito calor. Ok. Muito obrigado a todos. Até uma próxima oportunidade. Vamos ficar com a morna de Cabo Verde, que também faz parte das nossas raízes. E, portanto, bem-ajam, até uma próxima. Fiquem bem.